Gente, o meu Gorybox, ele não tá funcionando, o meu Gorybox. Tá vendo? Ó, quando eu clico nele, ele não vai. Então, infelizmente, não vai ter vídeo de Gorybox. Tá, então... Ó, vai ter vídeos... Tá, então vai ter vídeo vendo esse negócio aqui. Infelizmente, o meu... Infelizmente, oxe, o que tá aqui? Este vídeo, não entendi isso aqui não. Aqui os vídeos que eu gravei. Então, galera, infelizmente não deu. Aqui o vídeo do meu amigo no Roblox, o Dino. O Salve Dino. Se ele estiver vendo esse vídeo. Então não vai dar para gravar o vídeo, porque não vai dar. Então eu acho que eu vou ficar aqui reagindo a uns vídeos aqui. Daqui. Mas que porra é essa? Medo matou o Fred. Mas galera, ó, como eu disse, o meu Gorybox não pega. Os únicos jogos que pega é esse. É o Block Blast. Jogar aqui o Block Blast. Block Blast e adeus, galera. Eu vou postar um vídeo aqui. Sente. Tá, então o meu Gorybox não pega. Eu vou gravar um vídeo conversando com um personagem aí no Talk. Então, espere ouvir. O vídeo irá sair às 15. Não, quer saber? O vídeo vai sair daqui a pouco.